Ah, o campus está entrando no ar cheio de animação. É carnaval. Tempo de festa, de samba, suor e cerveja. Em meio a confetes e serpentinas, a alegria toma conta nesses 4 dias de folia. No programa de hoje vamos festejar com o Rei Momo. E para brincar o carnaval, nada melhor do que uma bela fantasia. Vale tudo. Desde clássicos como Pierrot e Colombina, até as mais novas invenções. Ao longo dos séculos, as fantasias carnavalescas foram se modificando. E hoje em dia, quem manda é a criatividade. Mas no início, fantasia era coisa de nobre. A ideia da fantasia, ela é muito antiga, ela é muito anterior ao carnaval. Os bailes mascarados, os bailes da fantasia, eles são muito antigos, eles são muito anteriores ao carnaval. São um costume, que, principalmente da nobreza, né, que faz nos casamentos das princesas, nas grandes datas, faz esse tipo de baile, baile em que todo mundo se fantasia. A fantasia faz parte das celebrações humanas, né? Quando as pessoas, nas primeiras festas das colheitas, nas festas religiosas do Antigo Egito, as pessoas se fantasiavam como uma forma de contato com um outro universo, com um mundo paralelo, com o mundo dos deuses. Essa é um pouco a ideia da fantasia e do mascaramento. Então, essa ideia de fantasia vai se incorporar ao carnaval quando o carnaval surge na Idade Média. Estabelece, então, um período logo anterior à quaresma, que era o período em que todo mundo ia festejar, ia fazer aquilo tudo que não se faz, que não vai se poder fazer durante a quaresma, então vai se fazer naquele período. Esses são os dias chamados do dia do adeus à carne, os dias em que a carne se vai, os dias da carne vale, os dias do carnaval. O carnaval brasileiro, durante muito tempo, desde das primeiras colonizações até o comecinho do século XIX, ele é um carnaval influenciado pelo carnaval português. Uma das brincadeiras, as mais famosas em Portugal, era chamada entrudo. Esta brincadeira e este nome vai um pouco encampar toda a festa brasileira. A fantasia vai chegar quando, nas décadas de 1830, 1840, a burguesia brasileira, que começa a ficar um pouco mais poderosa depois da independência, resolve tentar acabar com essa festa que é considerada uma festa selvagem, esse entrudo, que vai importar a festa civilizada da Europa na tentativa de substituir o carnaval do entrudo por essa festa. Esta festa civilizada era a festa que acontecia na cidade de Paris, que na época, era o começo do século XIX, era o principal carnaval do mundo. E consistia basicamente nos grandes bailes, a fantasia de Paris, e nos passeios de carruagem, também com as pessoas fantasiadas pelas ruas. A população do Rio, ao ver essas fantasias da elite sofisticada, gosta, acha uma boa ideia e começa a copiar a seu modo, é claro. No caso das escolas de samba, também é muito interessante. Elas, quando surgem, elas são muito pobres, uns grupos muito singelos, né? Mas que estão um pouco ligados dentro dessa ideia de fazer um carnaval inspirado num imaginário europeu. Então as fantasias das primeiras escolas de samba são sempre fantasias de duques, barões, princesas. Pierrot, Arlequim e Colombina, que são praticamente um símbolo do carnaval hoje, né? Eles vêm também a partir dessa inspiração francesa, os bailes franceses, por sua vez, se inspiraram na comédia dell'arte italiana. O mundo do circo é uma inspiração para fantasias e principalmente através da fantasia do palhaço, marcada por uma ideia daquele palhaço que usa um grande camisolão, uma roupa muito larga, apertadinha na canela, né? Essa fantasia, aos poucos, popularmente, ela vai sendo conhecida como fantasia de Clovis. A fantasia de Melindrosa é a mocinha dos anos 20, né? Na época, quando surge a fantasia de Melindrosa, ela é uma fantasia contemporânea, né? Ela vai se tornar uma fantasia, como a gente chama hoje, com o tempo, é a fantasia do passado, né? Mas é quase como se você dissesse, vou brincar o carnaval de uma maneira bem simplesinha, com a roupa que a gente está usando mais ou menos na época. As fantasias, elas sempre, desde o começo, elas se inspiram naquilo que as pessoas veem, no que as pessoas conhecem, nos livros que elas leem, nos quadros que elas veem, né? Antigamente, e hoje em dia, no que a gente vê na contemporaneidade. A gente vê quadros também, mas a gente vê televisão, ouve rádio, ouve música, lê histórias em quadrinhos. Então todas essas inspirações, todas essas fontes vão servir de inspirações para fantasias. Então a gente vê muito fantasia de super-herói,
É uma coisa muito comum. O espírito do carnaval é isso aí. Tem muito riso, muita alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Palhaço só não. Tem também Colombina, Pierrot, Pirata, Melindrosa e muitos outros personagens. É que no carnaval você pode ser o que quiser. Basta escolher a fantasia e cair na folia. Eu já escolhi a minha. E você? Eu me vestiria de bailarina. Que eu acho legal, nunca consegui ser, e é uma coisa que eu poderia ser de mentirinha. De Colombina, bem antigo mesmo, assim. O carioca gosta muito de se vestir de mulher, né? Na hora do carnaval, porque é hora de brincar. Mas eu já saí de marinheiro, de soldado, de universitário também, professor. Os amigos a gente reúne, escolhe uma fantasia e saímos pros blocos fantasiados. A criatividade flui nesse momento, né? Aí a galera extravasa, se diverte e comemora, né? Carnaval é pra gente se divertir. Agora só falta você escolher a sua fantasia. A diversão é garantida. Pois esta vida não tá sopa, eu pergunto com que roupa, com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou.